sei que muita gente não gosta, né? Pombo, né? Isso que traz doença. É mesmo que traga, né? Mas se tem uma coisa que eu tenho certeza que foi Deus que fez. E se é Deus que fez, eles precisam do nosso cuidado. Se eles for dormir da nossa casa, no telhado, a gente procura tirar eles dormir lá na natureza. Mas comida a gente tem que dar. Longe de casa, a gente tem que dar, porque lá no mato não tem comida mais. Não tem, as pessoas estão acabando com as florestas, né? Meu pai era dono de fazenda, vendeu tudo. Quem comprou derrubou as matas quase tudo. Eu sei como é que é isso, eu já passei por isso, eu sei. Então a gente tem que cuidar dos bichinhos. Cuidar deles, porque lá no mato não tem mais fruta não. Bom, eu sou o Ricardo, da barraquinha d'água de coco mais abençoada do Pérola, governador Valadares, do Brasil e do mundo. Compartilha aí e me segue no Instagram. José Ricardo Pereira, 57. Deus te abençoe.